Vamos lá, meus amigos. Como fica a Saara agora com a chegada da Tornado 300, tá? Eu tô recebendo muitas perguntas, muita gente me perguntando também hoje, né? Você sabe que dá um final de semana, eu dou uma desligada mesmo, assim, porque final de semana eu tiro mais pra mim descansar agora, porque durante a semana é 2 a 3 vídeos por dia, todos os dias. Aí no final de semana eu tiro um pouco pra mim descansar. Quem sabe, né, eu comece a fazer mais lives durante o domingo, né? Foi que nem eu tô fazendo agora. Mas o que eu venho falando pra vocês há um tempo, né? A gente pode ver no decorrer agora do ano, né? Dos dias, se realmente vai acontecer, né? A gente viu que a Honda agora ela trouxe a Saara, né? No começo do ano, no final do ano passado. Aí já começou a entregar agora em janeiro. Vale lembrar também que a Saara vai fazer... agora, né, 5 meses de lançamento, seis meses de lançamento, e a gente já viu, né, que a Lando superou, beleza, já fiz vídeo, já falei a respeito pra vocês. Só que agora, o que que acontece? Eu vi muitos jornalistas, até no evento, e até o criador de conteúdo falando que realmente a Tornado, ela não está na mesma categoria da Saara, tá? Falando que a Saara é um patamar acima, coisa que eu já não acho, tá, meus amigos? Isso aí pra mim já é um pouco de balela, tá? Não tem essa da Saara tá uma categoria acima, isso não existe, tá? Pro cidadão comum isso não quer dizer nada. A Saara, ela veio num preço totalmente maquiavélico, por assim dizer, né? Ela veio ali com um PPS de 27 mil na sua versão mais básica, mas com toda certeza a Honda já sabia que não iria chegar nunca nesse preço na loja, né? Que no Brasil tem um modus operandi que é um pouco mais delicado, se é que vocês me entendem. Então, assim, a Tornado 300, para muitos lá no evento, eu ouvi isso de jornalistas e criadores de conteúdo, que falaram que agora sim a Lander tem uma concorrente à altura. Aí você fica meio, né? Porra, velho, tem nisso. Isso aí, para mim, tá? Para mim... passou muito uma sensação de, sabe, passação de pano em cima. Cara, não interessa. Quem fez a estratégia errada não foi nós, criadores de conteúdo, não foi muito menos o cidadão comum que vai comprar uma Saara, que não aceitou entrar no ágio do concessionário. Essa falácia que a Saara não tá na mesma categoria da Tornado, pelo amor de Deus, né? Que a Lander também não tá na mesma categoria. Pelo amor de Deus também, isso aí não existe, tá, pessoal? Isso aí, ó. Eu tô falando pra vocês o que eu ouvi no evento, tá? São muito bem acabadas, né? As motos tem ali, principalmente... ó, eu vou falar uma coisa aqui pra vocês. A Saara, eu já vi de perto. Só quem já viu de perto vai concordar com esse ponto aqui que eu vou falar pra vocês agora. A Saara é uma moto ruim? De forma alguma. A moto é boa, top. Só que, pelo preço que chega na loja, uma moto, a Saara, por exemplo, você consegue umas coisas com acabamento muito melhor. Moto com acabamento muito mais premium, né? Que é o caso da, da GS310 da BMW, na minha opinião, né? GS, se eu tô falando errado, tá? Alguma sigla, vocês me perdoam. Mas aquela da BMW, né? Que tá, pra mim, ela é muito superior à Saara. Ela chega com preço parelho em várias regiões, por exemplo. E até em alguns lugares mais barato. Pasmem, acredite se quiser. Então a Saara, hoje, com a Honda, ela trouxe uma moto que é tudo que o cidadão brasileiro gosta numa moto, menos a potência do motor de 24 cavalos, num nome que anteriormente tinha 35 cavalos. Eu acho que esse foi a pior jogada de marketing, na minha opinião. Foi colocar um nome de peso numa moto que não tem a cavalaria que acompanha o nome. É isso? O motor da Saara hoje não tem o nome que acompanha a cavalaria, ou a cavalaria não acompanha o nome, você entendeu? Porque a Honda, ela queria resgatar, né? Cara, por que que não lançasse a Tornado antes? Entendeu? Falaram que a Tornado já era uma premissa de lançamento da Honda, e eu já não acho, tá? A Tornado 300 mostrou pra gente que dava pra eles fazer um projeto mais enxuto, por assim dizer, porque os plásticos que tá na Saara, se você tirar todas as carenagens ali e colocar, né, da Tornado, é uma Saara, meus amigos. É uma Saara sem a roupagem. Ponto. Beleza? E a Saara tem sanfona na bengala. Isso, a
Saara não, perdão, a Tornado tem sanfona na Bengala Saara não. Então assim, é aquilo, tá? Como vai ficar agora a Saara na minha visão? A Saara, ela vai vender, porque tem muita gente que vai comprar porque gosta desse segmento de moto. Gosta daquele estilo, né? Com painel, com bloco do farol fixo, né? Já tem um painel que é diferente, não é o mesmo painel da Tornado. Você já vê que a Tornado, ela já veio com componentes menos nobres, bem entre aspas. Vamos colocar um componentes nobres numas aspas gigantescas, tá ligado? Vamos colocar esses nobres aí, ó. Vocês me entenderam, né? Agora, pensa bem. Pensa bem, aí os caras vieram, trouxeram a Saara, colocaram o preço lá em cima e agora trouxeram a Tornado. Nada mais é que uma estratégia, que eu já falei em vídeo pra vocês, de step. É uma estratégia que eles estão falando, pô, a Saara realmente teve uma boa aceitação. 5 meses depois do lançamento, já tá perdendo pra uma moto que não é atualizada desde 2019. Vamos lançar a Tornado. Aí os jornalistas que estavam no evento, os caras que iam falar, é a opinião deles, beleza? Eu tô dando a minha opinião aqui agora. Aí, eles que estavam lá começaram a falar que a Tornado é na mesma categoria da Lander. Sendo que é lógico, né? A Saara também é. Mas só porque a Saara tá atualizada, ela faz com que a Saara seja um degrau acima, é isso. Ah, mano, mas a Saara tem roda de alumínio, tem balança de alumínio. Exatamente, eu também concordo. Tem um motor atualizado mais potente, também concordo. Mas você acha mesmo que pro cidadão comum, ele vai ver, é outra categoria. O cara não vai ver, ele vai nisso aqui, meu amigo. Não cai nessa falácia. Ah, é outra categoria. Que outra categoria, gente? Outra categoria é BMW GS310. Triumph, Scramble, Conceito X. Entendeu? 350TX da Zontes. Essa é outra categoria. Saara, Lander e Tornado é tudo farinha do mesmo saco, é o mesmo balaio. Não cai nessa de falar que a Saara tá em outro patamar. Não tá, pelo amor de Deus. É moto do meu segmento. Então, na minha opinião, isso aqui vai mostra pra gente como que vai ser o mercado aqui pra frente. Não cai nesse malabarismo mental em cima da Tornado 300 que já tá acontecendo, que eu já tô vendo o vídeo. Isso me preocupa. Isso me preocupa. Porque o malabarismo mental vai muito longe, vai muito mais do que isso. Tem gente falando que agora sim a Lander tem uma concorrente. Meu Deus do céu, só vai ter... Gente, não cai nesse malabarismo mental. Tem jornalista que eu acho que eles vivem tão inserido na bolha que eles vivem ali, de contatos com dentro da empresa, com os executivos da empresa, que eles vão começar... Não, que agora tem... Meu amigo, o cidadão comum, ele quer ver uma competição de mercado com modelos que tenha preço condizente com o que entrega. A Lander... Ah, então você tá falando que a Lander tem um preço condizente. Eu nunca disse isso. Sempre falei, Lander tá num preço inadmissível. Saara, pelo amor de Deus. Agora, tá todo mundo falando, mas como vai ficar a Saara? Meus amigos, a Saara, eu já falei pra vocês, a Saara, dependendo do preço que a Tornado chegar, a Saara vai escantear um pouco. Ela não vai despencar, nossa, a vida acabou pra Saara. Não. Mas ela vai perder venda. Porque eu fiz uma pesquisa no canal, eu vou até colocar nesse corte, na qual eu perguntei, Tornado 300, e Lander, teve mais de 3 mil votos, mais de 60% vai na Tornado, então o nome Tornado já tem um peso muito grande, e não quer dizer, ah, é porque agora tem que... Não, gente, isso aí é malabarismo mental pra cima de vocês, é preço, meu amigo, preço, se tiver preço, aí sim, tanto que agora os números da Saara estão caindo em emplacamento porque não tem preço, a verdade é essa, para de comprar Titan pra você ver se o preço da Titan não derrete. Para de comprar Bis pra você ver se o preço da Bis não derrete. Para de comprar Prois, PCX, Pop, que já começou. Hã? Já trouxe pra você. Então é isso. Na minha opinião, esse malabarismo mental que tá sendo feito em cima da Tornado 300, eu peço pra vocês, tenham cuidado, tá? Tem muita gente falando que agora sim tá na mesma categoria da... Saara também tava. É o mesmo segmento, é trail, beleza? Não é porque tem protetor de motor... Não é porque tem bolha que vai fazer a moto ser um nível acima, high level, né? Pelo amor de Deus, não cai nessa, gente. Mesma coisa, vão atrás de preço, não cai nessa falácia de categoria, não. Pelo amor de Deus, a gente já conseguiu vencer uma barreira, que era essa mentalidade da galera, e fazer a galera pensar. Não cai na falácia de jornalista, pelo amor de Deus. Beleza? Essa é a minha opinião. Se tiver preço, a Tornado vai sim tomar o lugar da Yamaha, que agora é líder desse segmento,
mesmo tendo uma moto defasada desde 2019, tá? E também entra na pauta de o vai ser sucesso se a Yamaha não trouxer nada, que aí também já é outra coisa, se a Yamaha não trouxer nada que meio que deu um contraponto nesse lançamento da Honda. Mas comenta aí o que vocês acham. Na minha opinião, tudo que tá sendo feito agora em cima da Tornado é um malabarismo mental, velho. Tem que tomar cuidado. Fechou? É nóis. Comenta aí, Padawan. Tamo junto.